Uma verdadeira profissional está sempre atenta aos arredores. Como deve ser. Ah, só posso agradecer, C, por me colocar nesse caminho. Prisão perpétua seria uma ótima retribuição, não é mesmo? Nossos valores não são tão diferentes, Eco. Assim como o Piltoverizão. Começando os trabalhos. Eu não posso mudar o passado, Eco. Mas juntos podemos criar um futuro melhor. Tem maneiras mais fáceis de criar um mundo melhor, Zack. Vai a algum lugar? A vida não é só correr atrás da glória, Ezreal. Eles estão na minha mira. Eu cuido disso. Isso é a gloriosa evolução? Essa não será a nossa cena, Victor. Eu sei que está escondendo alguma coisa, Camille. Eu só preciso provar. Prática perfeita, resultados precisos. Que tal um duelo? Camille, eu não vou descansar até ter todas as respostas. Oh, oh. Quer um docinho? Eu nunca erro. O coração de Piltover é o seu povo. Fico muito grata. Serafine! Eu posso pedir um autógrafo ou ser inadequado. Se o creme nunca descansa, então é melhor preparar mais um chá. Alvo na mira. Genial. Obrigada. Você não vai escapar. Mirando, calibrando, te declaro culpado. Você tem o direito de ficar em silêncio. Acho bom aproveitar. Não dá para fugir dos seus crimes. Bem onde eu queria. Largue as armas. Alvo encontrado. Não vou tolerar nenhum crime. Parece que tem um novo suspeito. Renda-se agora. Tá se achando acima da lei? Achou errado. Suspeito na mira. Caso encerrado. Pense de novo. Conforme o esperado. Ha! Ah! Tiro certeiro. Vamos para o próximo caso. Impecável! Vai me fazer de cobaia da sua mais nova invenção, Heimerdinger? Deve ser o progresso, e não o poder e o medo, que levará Piltover ao futuro. Existe algum sentido nessa loucura, Jinx? Ou é só uma forma de aliviar a dor? Estou de volta ao caso! E dessa vez eu não vou falhar. Fala pra vai que eu, o meu negócio é saber o que os outros não sabem. Oh, Yordle, que bonitinho. Eu vou ficar de olho em você, Jinx. Já causou caos suficiente por aqui. Vamos investigar. Errar eu, não com uma arma dessa. Ha! Vamos acabar com isso. Eu nunca achei que ficaríamos em lados opostos de novo, vai. Peguei! Eu estou confiando em vocês. Vamos até o fim com isso. E tentem não me decepcionar. Isso vai acabar com você atrás das grades. Preciso estar sempre três passos à frente. Adoro uma boa caçada. Alguém chamou a xerife? O crime é comum. A lógica é rara. Ah! Que bom que eu posso contar com você, vai. Vamos manter o caos sob controle, tá? Isso é melhor do que preencher papelada. Eu não posso deixar o caso aberto. Hum. Sem medir esforços. É aqui que você desiste. Saia do meu caminho. Previsível. Jace, é assim que pretende construir um futuro melhor? Ah. Não era para ser assim, vai. Hum. Eu não chamaria isso de defesa. Não se mova! Ah. Ninguém é capaz de escapar da lei. Ou do alcance da minha arma. Agradeço. O progresso é essencial para sobreviver. Mas não assim, Victor. É fácil ignorar a sujeira embaixo do tapete. Mas eu não perco nenhum detalhe. <laughs> Vamos solucionar esse caso. É o miro na vitória. Eu não posso decepcioná-los. Eu estava tão ansiosa pelo seu próximo show, Serafine. Em posição! Parado aí! Nem um minuto de sossego. Que desperdício. Preparar? Apontar? Por que eu não estou surpresa? Preparar? Vai admitir sua culpa. Que generosidade. Sem hesitar. Você merecia um bom par de algemas. Exemplar. As leis perdem sentido quando não protegem a população. Talvez Piltover fique muito bem sem você, Jinx. Já vai. Meu alvo é a vitória. E a minha mira é excelente. Protegendo o perímetro. Eu não sou gado de Piltover. Eu trabalho para o povo e ninguém mais. Espero que tenha alcançado o resultado esperado, Heimerdinger. Eu não estou aqui para servir, mas para proteger. Minha missão é proteger os cidadãos de Piltover. E é isso que eu vou fazer. Eu não posso vacilar sem mistério. Adoro um bom mistério. Estou com uma pista quente. Então, acabou desse jeito. Ah, imagina a papelada que eu vou ter que preencher. O seu lugar devia ser atrás das grades, Urgote. Vamos em frente. Mantenha sempre uma cadeia de comando adequada. Eu tenho todas as provas necessárias. Tudo o que disser pode e será usado contra você. Não se deve começar uma investigação sem primeiro analisar as provas. Bom, headshot. Cuidado com a armadilha. Comportem-se enquanto eu estiver fora, está bem? Não mexam na cena do crime até eu voltar. Já querem se render? Perto demais. Eu vou ser rápida. Asriel, eu vou levar esses artefatos comigo como prova. Acabou a hora do chá. Foi tão fácil. Olha só que interessante. Você é o Zé, não é? Tudo estará resolvido antes do chazinho da tarde. Chega desse jogo de gato e rato. Não importa a situação, uma boa investigadora sempre mantém a calma. Não se preocupe com a armadilha. Mais um crime para sua lista. Até a menor pista pode solucionar o caso. Perímetro seguro. Falta pouco para solucionar o caso. Eu só preciso ligar os pontos. A lei não se curva a ninguém. Vamos agir conforme a lei. Eu vou levar você e sua confissão para a delegacia. A cada caso, a cada investigação, eu me aproximo mais da justiça. Nosso futuro será iluminado, Jace. Eu prometo. Dessa vez, Urgot, eu mesma vou te mandar direto para a cadeia. Ah, na mira.